Vem pra Casa Grande, aqui mora a economia. É preço baixo todo dia. Vem pra Casa Grande. Filé de coxa e sobrecoxa Uniaves 13,98. Mini chicken perdigão 1 kg 18,99. Contra filé a vácuo forte boi 35,98. Arroz puro grão tipo 2 5 kg 15,98. Massa espaguete comum Apolo 1 kg 4,39. Leite Italac 1 litro 3,99. Casa Grande.